mochila do Raí, Germana. Na mochila do Raí. Não é possível, não pode ser verdade. Ele não faria uma coisa dessas, deve ser um equívoco. Alguém deve ter colocado aí sem saber que... Otávio. Claro que foi o Otávio. Germana, o Otávio é uma criança. Eu sei, uma criança desagradável, ambiciosa, egoísta, tudo isso, mas ainda assim é uma criança. Ele não tem nem imaginação para fazer uma coisa dessas. Foi o Raí, Germana. O Raí. Afonso. Afonso, por favor, fique calmo. Fique calmo. O Raí também é uma criança. Converse com ele, eu tenho certeza que ele vai poder explicar. Explicar o quê, Germana? Explicar o quê? Raí, eu preciso que você me diga a verdade. Fale sem medo. Você pegou o meu relógio? Não, Afonso. Você tá perguntando se eu roubei seu relógio? Não, eu não disse que você roubou. Perguntou se eu peguei, é a mesma coisa. Foi você, Raí? Não peguei nada, não. Verdade, Raí. Você pegou o meu relógio. Tô dizendo a verdade, eu não peguei relógio nenhum. Raí, eu abri a sua mochila e esse relógio estava lá dentro. Como é que você explica isso? Não sei. Não explico dólar nenhuma. Não sou ladrão. Raí, Raí. Otávio, o doutor Afonso precisa saber da verdade. Você fez alguma coisa para prejudicar o Raí? Não. Você pegou esse relógio e colocou na mochila do Raí? Se você fizer tudo que eu mandar, direitinho, você vai ficar uma semana sem o colégio. Hein? O que você acha? 7 dias sem colégio, hã? Eu não fiz nada. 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 Foi o Otávio, doutor Afonso, para incriminar o Raí. Ele tem sido envenenado pela mãe contra a Preta, contra o Raí. O Raí não pegou esse relógio. Ele é uma criança muito sincera. Você está fazendo suposições, Germana. Eu estou diante de um fato consumado. Esse relógio estava na mochila do Raí. Eduardo. Você esqueceu que cortaram a nossa água. Posso me lavar com saliva, né? Eu nunca pensei que um dia eu fosse sentir tanta vontade de comer uma geleia de mocotó. O que é isso? É água com farinha. Deixa eu ver. Isso cola. É, a ideia é essa, pra colar mesmo, sim. Cola a parede do estômago, eu fico sem fome. Ai, que loucura. É, meu poeta. Chegou a hora. De quê? De tomar o meu formicida. Tem mais? Eu procurei, acabou. É? Uhum. Eu já sei o que eu vou fazer. É. Ele não faça. Cada movimento você perde energia. Poupe, se poupe, por favor. Menos, velhinha, menos. A nossa filha vai ser obrigada a me prestar uma ajuda humanitária nesse momento. Eu vou. Ah, eu também vou com você.